Ah, morri muito da paralise. Paralisando junto, tá ligado? Tibia Blackjack. Aposte seus coins e ganhe muitos dinheiros. Agora com um novo sistema de abrir caixas, tente sua sorte e fature muitos Tibia Coins. Sistema de Crash Game, não deixe o dragão te pegar, incluindo sistema de Blackjack, Roleta, Goal Game e muito mais. Conheça também Sports Bet. Aposte nos jogos e ganhe muitas coins. Novo jogo Coin Flip. Escolha um lado da moeda e desafie seus amigos. Acesse tibiablackjack.com. Ele corre muito esse ED, cara. Corre muito esse ED, cara. Diferença de speed não dá pra pegar na velocidade não, mano. Que merda, cara. Eu morri. Puxei CCA, não saiu esse... Agora eu fui. Agora eu mamei. Ah, mano, não dava. O cara ficou parado. Eu tô naquela porta de baixo.
joga, joga MW, joga MW, joga MW, Pix Floyd, só joga MW. Morre. Perro, pinche 400 oleado, güey, 400